Jortanas e L Jortanas, eu sou Lívia Biscoto, professora de português aqui do LJ Concursos e estamos aqui para fazer um revisaço total para a sua prova. E aí, agora que está chegando perto, é hora realmente de dar uma passada geral em coisas importantes para você arrasar no dia do concurso. Mas antes de começar, não esquece, gente, de deixar o like no vídeo, tá? É muito importante para nós. dê uma força aí, estamos tentando dar uma força para vocês, então dê uma força também para o canal. Se inscrevam, tá? Acompanhem todas as matérias. Se inscrevam no canal. Não deixem de clicar, além de se inscrever, né? Cliquem no sininho, porque é assim que vocês. É, Conseguem né, receber as notificações para ficar sabendo toda vez que surgir um vídeo novo? Compartilhem bastante esse vídeo, galera. Todo mundo que você sabe que está estudando, compartilha esse vídeo que vai ser muito importante para eles e para nós também, é claro. Não deixe de ver a descrição aqui embaixo, porque você vai ver o material de apoio dessa aula. E nessa aula, gente, mais do que todas, o material de apoio é importante. Porque essa aula vai falar um pouco mais sobre textos, sobre uma questão mais contextualizada. Então, é interessante você olhar o material de apoio para poder acompanhar, tá? E é claro, além do material de apoio, como sempre, você vai encontrar o link para o nosso grupo de questões do WhatsApp, que aí você vai fazer uma revisão geral aí através dessas questões também, e vai ver as nossas os nossos perfis né das redes sociais para você seguir e ficar por dentro assim de todos os concursos de todas as notícias que saírem ok então vamos começar leia com atenção um fragmento da letra de música a seguir então nós temos aí a música Boa Sorte e é difícil até ler gente essa música sabe quando você já ouviu uma música e aí você tem que ler a letra e não pode cantar né porque cantar agora não funciona porque minha voz não permite então, mas é difícil, na minha cabeça eu tô cantando. Ó, oh, boa sorte. É só isso. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Não tenho o que dizer. São só palavras. E o que eu sinto não mudará. Então, né, vamos fingir que é um poema, né, que eu declamei, que não é uma música. Apesar de, né, música ser poema, enfim. Então vamos lá. Sobre esse texto que nós acabamos de ler, a questão vai nos perguntar o seguinte. A respeito da coerência e da coesão, é correto afirmar que o texto é? Bom, aí vai falar que ele é coeso, mas incoerente. Coeso, embora as palavras não alcancem o sentido. Depois, coerente, mesmo sem elementos de coesão. Incoerente, pois não apresenta por não apresentar articuladores de coesão. Então, é claro que é totalmente impossível você resolver essa questão. Sem ter com muita clareza na sua mente os conceitos de coerência e coesão. Eu vou colocar aqui, gente, porque isso é importante, isso é cobrado, e você precisa né, desse conhecimento para ganhar várias questões aí, ó. Eu vou colocar coerência de um lado e coesão do outro lado. Nós vamos passar uma barrinha aqui, ó, vou colocar com vermelhos, coerência e coesão, e aqui nós vamos. Resumir, né? Resumir o que é cada uma delas, né? Um revisar. Nós vamos revisar, nós vamos resumir. Bom, gente, a coerência, ela tem a ver com a relação entre as ideias, tá? Então eu vou colocar aqui, ó: a relação entre ideias, tá? Uma relação entre as ideias. E a, co a coesão é diferente, tá? Porque ela também fala de uma relação, mas é uma relação entre os elementos linguísticos. Eu posso colocar, por exemplo. Relação entre elementos linguísticos, vou colocar assim, elementos linguísticos. E eu vou também explicar, né? O que, que seriam esses elementos linguísticos? Nossa, Lívia, assim eu não sei. Ó, oh, super simples. Espera aí. Ou seja, eu não estou falando aqui das ideias, eu estou falando de coisas da superfície do texto. Ou seja, eu estou ligando palavras, expressões, orações, frases, períodos, tá? Então, eu vou pensar nisso aqui, ó. Olha, eu vou colocar até uma setinha aqui, quais elementos? Aí eu posso pensar em palavras, orações, frases. Tá? A coesão é o que liga essas coisas. Enquanto aqui, na, né, na coerência, a gente está pensando em uma outra situação. A gente está pensando na relação entre as ideias. E quando eu penso em uma relação entre as ideias, automaticamente né, isso me remete a uma organização lógica. Tá? Uma organização lógica, por exemplo, entre os parágrafos, se for um texto em prosa. Entre as estrofes, né, se for um texto. Aí, inverso, por exemplo. Então eu tenho aqui que eu preciso de uma organização lógica, organização lógica. Isso automaticamente, gente, se é uma organização lógica, isso envolve o quê? Eu não posso ter contradição, né? Se eu falo uma coisa e daqui a pouco eu falo o contrário, o meu texto ele não vai ser muito coerente, certo? Porque, se eu falo assim, vou sair de casa hoje, e depois eu falo, não vou sair de casa hoje, então não fez sentido. Se não fez sentido, eu não tenho minha lógica. Então, eu, eu comprometi a coerência do meu texto, tá? A coerência é esse esse fator, né? Nós vamos chamar, né? Tanto a coerência quanto a coesão são chamados né, de fatores de textualidade. Na verdade, depois pesquisem aí, os fatores de textualidade são sete ao todo. Mas. Nós vamos focar nesses aqui, que caem muito, né? No, nas questões, questões fechadas e também vocês precisam dominar se algum dia, né? Precisarem escrever um texto, uma redação. Então, vamos lá. Nós vamos falar da organização lógica, que envolve, aqui eu vou colocar, a não-contradição. Vou destacar isso aqui, ó. A não-contradição. O que mais nós podemos dizer aí, ó? Então, essa relação entre esses elementos linguísticos, né, voltando para a coesão, fazendo esse paralelo, ela vai servir como uma conexão. Eles são elementos, né, que conectam, vai ser a conexão, ligação. Ele serve para isso. E algumas palavras, né, ou expressões, elas são mais utilizadas para estabelecer esses, esses sentidos por exemplo os mecanismos né, que a gente vai chamar né como é coesão a gente chama de mecanismos coesivos nós vamos pensar por exemplo em conjunções porque primeiro eu penso em conjunções gente porque as conjunções são as palavras né, é a classe de palavras que liga né, orações então não tem como eu pensar em coesão sem pensar em conjunção mas é claro, eu tenho os pronomes, porque os pronomes retomam algum outro termo, né? Substituem o um nome. Eu posso ter outros fenômenos, como elipse, tá? Eu posso ter várias, várias outras formas de estabelecer a coesão no meu texto. Envolve bastante, gente, a não repetição, tá? Aqui eu tenho a não contradição e aqui eu tenho também, eu poderia dizer, uma não repetição. Você vai buscar isso, né? Um texto que é coeso. Ele busca não repetição também. Eu tô só fazendo aí um pequeno apanhado para você se situar aqui, porque é preciso que a gente tenha na, na mente quais são essas diferenças. E aqui, né? Vamos finalizando a coerência. Nós vamos pensar que precisa haver uma unidade de sentido. Sentido, gente. Sentido remete à palavra, né? a expressão na língua, a semântica. Então nós temos que ter uma harmonia semântica. Eu vou colocar aqui só a palavra harmonia, ó. uma harmonia de sentido. Certo? Porque tu, tem tudo a ver com o que nós estamos falando. Nós falamos de não contradição, aí nós pensamos então em que Nós pensamos em harmonia, certo? Então vamos ver sobre esse texto. Vocês acham que ele tem coesão ou coerência ou nenhum ou os dois? Né? Vamos ver o que, que, que nós podemos dizer sobre ele, tá pensando nessa relação. Olha, boa sorte. É só isso. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Não tem o que dizer. São só palavras. E o que eu sinto não mudará. Será que nós podemos, analisando aqui primeiro, ó, Será que nós podemos dizer que existe aí uma unidade de sentido? Tem uma unidade de sentido? Tem uma harmonia aí o que ela tá falando? Será que tem uma organização lógica? Né? Será que o texto não cometeu nenhuma contradição? Será que as ideias estão relacionadas? Estão, tá? Tem uma unidade de sentido, né? Isso aqui é um, é um rompimento, né? Nós imaginamos isso, existe um relacionamento, a pessoa está é, parando, né? Não quer continuar, então é por isso que ela diz, né? Boa sorte, não tem mais jeito, etc. Vai embora. Enfim, mas existe uma harmonia. Tá? Ela tem um objetivo, um objetivo comunicativo e isso é expressado nos versos do texto. Dessa forma, nós não podemos dizer que o texto é incoerente, ele é coerente. Ele tem isso aqui, ele tem coerência. Mas vamos para a segunda parte da nossa análise. Coesão, O que é coesão? As relação entre os elementos linguísticos, então são é, esses elementos, né? Eu coloquei são essas palavras, orações e frases através de quê? Essa conexão, ligação, né, desses elementos através de conjunção e pronomes, certo? Vamos ver. Será que aqui nós temos essa preocupação em colocar, inserir elementos linguísticos, né? Aliás, mecanismos coesivos para unir, né? Para ligar, para estabelecer essa conexão, né? Para fazer essa relação? Olha, nós não temos. Percebam que, primeiro ela fala é só isso, depois não tem mais jeito. Depois acabou, né? Aí depois, né, boa sorte, não tem o que dizer. Então, são coisas fragmentadas, dá para perceber? Então, uma oração tá separada da outra. Nós não temos conjunção, tá? Para unir isso aí, nós não temos um pronome retomando isso aí. Eu tenho é, por exemplo, uma, uma ideia coerente, mas eu não tenho os elementos coesivos, certo? Se se fosse assim, ó, é só isso, porque não tem mais jeito, acabou, e então não tenho o que dizer, porque são só palavras, né? E o que eu sinto, aí tudo bem, tem, né, um, um único elemento, que é o I, a conjunção, a conjunção aditiva, mas mesmo assim, nós podemos dizer que praticamente não existem... Esses elementos, tá? Então nós vamos dizer o que? Existe a coerência, sim, mas existe a coesão? Não, tá? Olha, é um texto coeso, mas incoerente devido às ideias desarticuladas. Nós vimos o oposto, certo? Porque? Deixa eu colocar de vermelho aqui. Porque ele é coerente, mas não coeso, tá? Ele é coeso, embora as palavras não alcancem o sentido pretendido? Olha, nós temos que não é coeso. E depois, as palavras não alcançaram o sentido? Será? Gente, aí, Não alcançaram o sentido. Será que a pessoa, né? Sabendo assim, né? É só isso, não tem mais jeito, acabou. Não tem o que dizer, o que eu sinto não mudará. Depois a pessoa dizer isso tudo, será que quem está ouvindo vai falar assim? Não, isso não fez sentido. Não entendi o que você falou. Não. Se ela queria acabar, né? terminar com a pessoa, dizer não vai te catar, ela conseguiu, certo? Então atingiu sim o sentido, né, que era pretendido. Então nós não podemos afirmar a letra B também. Coerente. Coerente mesmo sem apresentar elementos de coesão. Ó, oh, é isso que nós vimos. É coerente por quê? Porque existe essa relação entre as ideias, existe uma lógica, tá? Tudo está bem relacionado. Mas não apresenta aqueles elementos de coesão, né? Os, os mecanismos é, coesivos. Depois, incoerente, pois não apresenta articuladores de coesão? Gente, eu queria que vocês prestassem uma dupla atenção aqui nessa letra. Por quê? Tudo bem, né? Ela não é incoerente. Então, tudo bem, já, você já descartaria a partir daí. Mas, porque não apresenta articuladores de coesão? Uma coisa independente da outra, tá? Então, ele poderia dizer. Seria mais apropriado ou mais coerente para usar a palavra que nós aprendemos, seria mais coerente ela dizer assim: ó, o texto é incoerente, né? Porque as ideias são contraditórias, tá? Mas eu não posso dizer que algo é incoerente por não ter elementos de coesão. Aí eu diria que não é um texto coeso, por não ter esses elementos de coesão, mas são coisas separadas, mesmo que ele fosse incoerente, a segunda parte. Não justifica, tá? Então, a alternativa já seria errada, independente de qualquer coisa, independente de qual fosse o texto, tá? Então, vamos lá. É, depois, considere o texto. Momentos. Olha, para não ficar muito, né, com muito espaço aqui, eu coloquei o, o título assim, tá? O título era Momentos, eu sublinhei para destacar. Depois, era meia-noite, nuvens escuras no céu. Momentos sombrios. Um barulho que me incomodou. Um gemido inquietante no quarto. Aproximo. Ela partiu. Então, vamos pensar, né? O que, o que, é que vai ser pedido aqui? Olha. Quanto ao gênero textual, trata-se de um mini-conto. Depois, pela economia de palavras, não há uma história sendo contada. A concisão indica a incapacidade criativa do autor. O estilo não compromete a qualidade da narrativa. Bom, essas são as quatro afirmações. Depois, está correto o que se afirma aí. Então vamos analisar cada uma e voltar no texto, né? Lógico. Sobre o gênero, gente, trata-se de um mini-conto, será? Olha, né? Falou, né? Era meia-noite, então situa no tempo, certo? Depois, nuvens escuras no céu. Ainda está falando né, do ambiente, está descrevendo. Momentos sombrios. Tudo bem. Um barulho que me incomodou, certo? Alguma coisa aconteceu? Um gemido inquietante no quarto aproximo. Então olha, aqui nós já usamos ó, um verbo no passado, né? Incomodou. Depois, né? Nós temos um verbo no presente. Depois ela partiu, que é no passado de novo. Olha, já digo para vocês que normalmente a predominância de verbos no passado significa, né, Indica que né, provavelmente será um relato, será uma narração de alguma coisa, tá? Não quer dizer que é sempre, tá? Lógico, ali ah, eu vi um verbo no passado era uma propaganda, era, sei lá, alguma outra coisa, não sei. Mas tudo bem. Eu só tô dizendo que é uma, uma das características. Mas de qualquer jeito vocês tem que pensar assim, ó. Tem um, um tempo, tem um lugar, né? Porque falou no quarto, certo? Tem um lugar, tem um tempo, tem coisas acontecendo. Nós vamos pensar assim no gênero narrativo. E um mini conto, gente, esse treino é pequeno? Esse trem é pequeno. Se é pequeno, nós vamos pensar em que? é Mini, né? Mini, que é pequeno. Então, é um mini conto, certo? Nós podemos dizer isso aí. Ela está, né, adaptada por quê? Porque lá tinha uma, uma pequena imagem. Mas a imagem não, não representa muita coisa. Não, lógico, Lívia, você está dizendo que a imagem deve ser desconsiderada em uma questão? Não estou dizendo. Estou dizendo que, neste caso, nós não precisaríamos da imagem para resolver a questão. Então é por isso que está adaptada, mas o texto era exatamente esse aqui, né? O texto verbal. Então vamos para a próxima. Então vamos ver. Nós vimos, né? Então que trata se de sim de um mini conto, né? Um cur... um conto diminuto, mas nós temos aí os elementos de uma narrativa. 2. pela economia de palavras, não há uma história sendo contada. Pessoal, eu queria, né? Quebrar um mito aí com vocês, que é essa questão da economia de palavras. Muitas questões vão tentar te enganar com essas expressões, tá? Te falar que por causa de, por causa de tamanho, não, um, um texto não vai ser um texto, né? Alguma, é, algo, algo verbal vai deixar de ser um texto por causa de ter poucas palavras. E isso não existe, certo? Então, qualquer texto é texto. Qualquer, qualquer número de palavras pode ser um texto. Uma palavra pode ser um texto, dependendo. Uma palavra pode ser um texto, dependendo do contexto, né? Eu não gosto muito de ficar rimando, mas acontece. Olha, então nós vamos pensar o seguinte: eu vou colocar algumas dicas aqui, ó. Dicas para resolver a prova, né? Porque estamos nesse momento de dicas, certo? Então prestem bastante atenção, porque eu estou dizendo para resolver essa questão, mas por que, que eu escolhi essa questão para mostrar, né? Porque isso acontece em outros casos, de outras maneiras, mas. Se, né, se a gente prestar atenção no fundamento para a gente responder isso aqui dá para acertar as outras as próximas questões e é isso que nós queremos né gente ó, visão. Vamos lá pela economia de palavras eu já vou dizer o seguinte ó, mesmo até pode existir vou colocar começar assim ó, pode existir texto de apenas uma palavra. Isso é porque às vezes a pessoa tem um certo preconceito, né, com o tamanho das coisas. Então isso é preciso ficar bem claro, tá? Porque a alternativa pode vir assim, tá? Ah, é muito pequeno para ser um texto, alguma coisa assim. Nesse caso não falou que não é um texto. Pode existir texto de apenas, mas falou, né, que não pode existir uma história sendo contada devido ao tamanho. E nós não podemos dizer isso, certo? Devido a uma, de uma palavra só. E agora, Lívia, como assim? Me explica como que um texto pode ser constituído de apenas uma palavra. Olha, gente, se eu estou lá no hospital, né? Se eu estou lá no hospital e eu vejo uma plaquinha escrita assim, ó. Silêncio. Silêncio nesse contexto, né, um ambiente, uma sala hospitalar em que eu vejo isso, né, todo esse contexto, fora né, o que rodeia o meu texto, a situação em que eu estou, isso me permite considerar isso um texto, certo? Agora, a palavra silêncio em qualquer situação, assim, uma palavra silêncio recortada, é um papelzinho no chão, né, não tem contexto nenhum, sócio comunicativo. Então, tudo bem, não vai constituir texto. Mas dependendo, né, se eu tenho uma placa. Né? Se eu tenho aquela placa assim, não sei de quantos lados é aquela placa? Tá errado, né? Mas. Peraí. Enfim, nós temos uma placa de pare. Eu não vou conseguir desenhar essa placa. Quantos lados? Não sei, gente. A placa de pare. Então, nesse sentido, ela vai se constituir um texto. Aliás, não só a palavra. Né? Nós temos aí o elemento vermelho para chamar atenção. Nós temos o formato da placa, né? Já repararam que ela é diferente das outras? Ela não é redondinha, né? Ela é mais ou menos assim. Não é assim, né? Mas, enfim. Então, nós temos elementos verbais e não verbais que constituem um texto, certo? Mas não é o tamanho que vai me dizer se é texto ou não, se é uma coisa ou outra. Inclusive, gente, aqui é um mini-conto, né? Então, essa aqui nós vemos que está errada. Quer ver a 2 está errada, por quê? A economia de palavras não significa nada, né? Tamanho não é documento. Eu que eu diga, porque sou baixinha, né? Não quer dizer nada, certo? Espero que vocês concordem comigo. Sem preconceitos, viu? Comigo, com as baixinhas. Então, vamos lá. E eu vou voltar para o texto, né? O texto é muito pequeno, mas um, um dos menores contos, né? Do, do, do mundo, vamos dizer assim, foram considerados assim. Foram considerados com. Uma, uma pequena frase, né? Uma pequena frase constituiu um conto. Que foi, quando acordou, o dinossauro ainda estava lá. Tá? Essa pequena frase, ela pode ser considerada um mini conto. Dependendo, né, de como você interpretar isso. Por quê? Porque o tamanho não importa. Certo? Então, não caia nessa pegadinha de que, né, a quantidade de palavras vai querer dizer uma coisa ou outra. Vamos lá. Então, nós temos que o primeiro tá errado. Não, o primeiro tá certo, o segundo tá errado. A concisão indica uma incapacidade criativa do autor. Pessoal, o que é uma concisão? É quando algo é pequeno, né? Concisão, algo conciso, resumido. Aí fala, indica uma incapacidade criativa, ou seja, ele é incapaz, ele não consegue criar. Olha, eu acho que algumas pessoas, muitas pessoas talvez, poderiam ter se enganado nessa parte aqui. Porque pode parecer, né? Você vai falar assim, ah, Lívia, se eu não consigo escrever muito, né, se eu escrevo pouca coisa, quer dizer que eu tenho essa incapacidade criativa. Não tem a ver. Por quê? Porque eu acabei de falar para vocês. A economia de palavras e a concisão não indicam uma incapacidade, não indicam que algo é ruim, que não vai ser um texto, tá? Por quê? Porque tamanho não é documento. Então, leve isso para a sua vida no que se refere a texto, certo? Alívia, ah, mas eu tenho que escrever no mínimo 20, que... 20 questões, não? 20 linhas na minha redação, 15 linhas, 30 linhas. Tudo bem, gente. É uma outra norma, tá? Se for quando você for fazer redação de prova na sua vida. Mas, em geral, né, textos do mundo da vida, você não precisa ficar, nossa, contando palavra, contando linha, tá? Não é isso que caracteriza uma qualidade ou uma não qualidade, por exemplo, certo? Então nós não podemos afirmar isso. E a outra dica que eu vou dar agora. Tá? A outra dica importantíssima. Olha, normalmente eu vou colocar normalmente e foque no normalmente, tá? Por quê? Porque eu não tô falando sempre. Tô com cuidado aqui. Normalmente, a correta. A correta o quê, Lívia? A alternativa correta, tá? Presta atenção, foca. Ó, a, a correta não fala mal. Vou colocar assim, fala mal do autor ou do texto. Isso é uma tendência, tá em prova. Sobre tudo que eu tenho observado, você pode pensar isso aí. Então, se alguma alternativa vier querendo falar para você né, que o autor é, teve. escreveu um texto ruim, né? Que o texto está inadequado, alguma coisa assim, normalmente eu vou. Ó, Normalmente isso vai estar errado, tá? Porque normalmente, porque normalmente, de novo, né? Porque na maioria das vezes que, é que eles colocam que mesmo que um desvio tenha sido utilizado, esse desvio foi utilizado com algum objetivo, com alguma intenção, né? Por algum motivo. Então, tudo tem uma explicação, vamos dizer assim, né? Agora, é claro, Lívia, mas não existem né, várias questões que pegam um fragmento e falam assim, não, esse fragmento tem um problema, qual o problema que é? Não, existem, tá claro. Você vai ver pequenos trechos e vai falar, ó, existe um erro de concordância nesse texto, né? Qual que é? Existe, eu não estou falando isso, mas eu tô falando assim: na grande parte das vezes em que for relacionado ao texto. Tá? não a gramática mas eu falo assim a construção do texto a lógica enfim os, aos parágrafos do texto né o, a tendência das questões de concurso é não falar mal do autor por exemplo aqui na né? incapacidade criativa do autor cuidado tá não pensa assim tá nossa tá criticando duramente o autor falou que ele era incapaz não tá normalmente inclusive vem até com a com a referência, nesse caso aqui eu não coloquei a referência, mas esse texto aqui eles pegaram? Foi inclusive produzido por um aluno de um terceiro ano do ensino médio, tá? E aí eles colocam lá o nome do autor, como é que eles vão pegar e fazer essa crítica ferrenha? Eles já estão usando o texto, expondo o nome do autor, e aí eles vão falar mal desse autor, né? Não, agora, claro que os textos admitem, às vezes, né, certas ambiguidades, certos desvios gramaticais. Tudo bem, não há problema. Certo, mas nós estamos falando aqui desse tipo de questão. Não é da questão que envolve gramática. Nós estamos falando desse tipo de abordagem. Então, aqui vai estar errada, tá? Mesmo porque essa, essa concisão, que é a capacidade de resumir também, ela pode ser intencional. Certo? Então, e aqui foi fa fala, né? O estilo não compromete a qualidade da narrativa. É exatamente isso que nós vimos. Certo? Porque quê? Ah, o estilo é qual? O estilo é escrever com poucas palavras, é um mini conto, é um conto conciso. Isso compromete a qualidade dessa narrativa? Não, tá? Porque o estilo é uma, é um, é uma opção livre para o autor, certo? Então nós vamos pensar que a 4 está certa e que a 1 um também está certa, né? Que é um mini conto e que o estilo não compromete a qualidade da narrativa. Então, vamos passando aí. 1 um e 4, cadê? C. 1 um e 4. Então prestem muita atenção, tá? 1 um, um e 4. Hum. Vamos lá. Leia atenciosamente o texto a seguir. De novo, né, gente? Fiz isso aqui. Lobo Guará era o, era o título e eu sublinhei. ó oh. O Lobo Guará, a maior espécie de canídeo das Américas, é um mamífero que está ameaçado em extinção. Diferentemente de outras espécies que vivem em matilha, matilha é o coletivo de lobo, né? Não é muito usado, mas isso cai em questão também, viu? Matilha é o coletivo de lobo. Esse lobo é um animal de hábito solitário, sendo encontrado no bioma do cerrado. A proximidade do seu habitat com regiões ocupadas gera conflitos de convivência da espécie com o homem. É muito difundida a ideia de ser mau, mas ele não é agressivo. Então, vamos voltar, né? Ó, no texto, o pronome seu em destaque está substituindo o substantivo. Então vamos lá. Seu, seu habitar. Pessoal, olha, eu gostaria de destacar aqui, esse é um pronome o quê? Certo? Ó. É um pronome possessivo, né? O seu é de alguém, tá? Então eu vou dizer isso aí. Mas o pronome, agora eu vou falar do pronome de uma forma geral, Pronome não não necessariamente, né? Vai retomar o termo mais próximo. Oh, não necessariamente... peraí aí. Ficou bagunçado. Não necessariamente retoma o mais próximo. Por quê? Você tem que pensar muito no sentido nessa hora, Tá? Não adianta você achar que que simplesmente pela distância, pela proximidade, você vai resolver. Retoma o vou colocar mais assim, o mais próximo dá para entender. Pronto. Então, nós vamos pensar nisso aí. Então, o habitar, o habitar de quem é, né? A proximidade do habitar do do lobo, certo? Do lobo, ok. O lobo é um animal. Está um pouco longe, está um pouco longe, mas pelo sentido, nós sabemos que está falando do habitat do lobo e não habitat natural, né, gente? Por quê? Porque o habitat já é natural. Então, mesmo se cair aí uma questão de. Sobre pleonasmo, sobre redundância, se tiver habitat natural, você já vai saber que se trata sim de uma redundância, tá? Então, revisar, se né? nós estamos estudando uma coisa, a gente já revisa outra, para fazer tudo ao mesmo tempo. Então, mas o que que eu estou destacando isso aqui? Porque se você fosse pensar né, nessa expressão toda seu habitat, você poderia pensar assim, nossa, mas o habitat dele é o quê? Olha, o bioma é o cerrado, né? É o bioma do cerrado. Mas o que está sublinhado é só o seu. Então, se você fosse pensar no seu habitat, realmente estaria retomando o que é o bioma do cerrado. Mas aqui, né? Então, qual era o, o problema aqui? Talvez a pessoa iria ficar confusa, né? Está então, falando, o seu habitat poderia ser bioma, poderia ser cerrado. E também, pensando aqui, ó, que o bioma do cerrado está mais próximo do seu do que o lobo, né? Mas a gente viu, né, que o pronome não necessariamente retomou mais próximo. Então, isso já fica ligado aí para isso, certo? Para não ter problema, para não errar. E aí, nós vamos pelo sentido, né? O habitat de quem? Do lobo. Tá? Então, vamos, vamos seguindo. 4. Em qual das frases a seguir, a expressão em destaque foi empregada no sentido próprio? Ou seja, no sentido denotativo. Ó, oh, vamos lá, então. Primeiro, a gente precisa separar o que é o sentido denotativo do que é o sentido conotativo. Então, eu vou colocar aqui, ó, oh, duas formas. Vou colocar conotação. Não, porque que eu tô colocando esse primeiro, né? Eu vou colocar denotação. Porque na questão tá assim, então vai assim mesmo. Vou colocar denotação e a conotação do outro lado. Vou separar aqui, mais ou menos no mesmo lado. Isso. E aí, o que nós vamos pensar a partir disso? Gente, essas duas expressões estão ligadas ao contexto né, em que as palavras, ao sentido e né, ao contexto em que as palavras serão utilizadas. Então, quando a gente pensa no sentido denotativo, a gente pensa no sentido próprio, tá? Se elas tão, estão sendo usadas no sentido mais comum, mais tradicional. Então, eu vou colocar aqui, ó, no sentido próprio. Sentido próprio e esse sentido próprio nós vamos pensar assim é no sentido original naquele sentido que ela estava quando ela estava no dicionário tá primeiro primeiro sentido o sentido sabe ela nasceu assim no dicionário pronto e depois nós temos o um sentido conotativo né na conotação, que é o sentido figurado, o sentido figurado é aquele em que nós temos uma, um outro emprego, nós temos um deslocamento desse sentido que originalmente pertencia a essa palavra desse sentido próprio, e aí nós temos já uma metáfora, vamos dizer assim, não é muito utilizado né, na metáfora que é uma figura de linguagem. Então eu vou colocar aqui a metáfora, só para isso ficar mais claro. Então é quando ela é empregada em outro sentido, certo? E para ficar fácil, para não ter que decorar, que ter dificuldade, né? Olha, o sentido denotativo é o sentido dicionário, tá? Então pensa no de, de denotação é o D de dicionário. Então vai ficar muito simples aí para você e várias questões que você né vai encontrar vão vir isso para você. Ou elas vão pedir assim, né? Qual está no sentido próprio? Aliás, é no sentido próprio, né? Ou denotativo, ou elas vão pedir qual é a que não está, certo? Ou elas vão pedir a exceção ou não, mas muitas vão, vão estar nesse sentido aí. Olha, o desejo de muitos, né? Não queremos a do dicionário, então, o desejo de muitos internautas que navegam na internet é o de encontrar informações precisas. Olha, gente, é importante a gente pensar que nem sempre isso vai ser totalmente aparente, porque as, as, as expressões elas têm se tornado tão comuns que você vai, pode pensar assim, poxa, navegar na internet é totalmente normal. Mas se a gente for pensar, o que é navegar? Navegar vem de navio, né? Então quando a gente usa navegar na internet, isso é um sentido figurado, né? Isso é como se fosse, né? Surgiu como uma metáfora e aí depois pegou a expressão, ela se generalizou. Mas de qualquer forma nós não vamos dizer que isso aqui é um sentido denotativo, certo? Não é o que nós queremos. Ó, quando queria brincar na casa de seus avós, a criança usava o lápis para rabiscar as paredes. Então tá, ela ia brincar, a criança pegava o lápis e rabiscava a parede. E aí, o que, que vocês me dizem? Será que rabiscar era literalmente rabiscar? Sim, já está falando até do lápis, lápis, rabisco tem tudo a ver. Então, aqui sim nós achamos o sentido denotativo, mas vamos continuar. Inclusive, eu vou até completar aqui, ó. Não, enfim, denotação. Outra palavra que eu lembrei, achei interessante. É você pensar no, no sentido literal, ou seja, ao pé da letra, certo? Que é o caso da B. Depois, no dia do baile, a normalista tomou um chá de cadeira inesperado até conhecer aquele grumete. Ó, oh, o é que é que tomar um chá de cadeira? Vocês estão acostumados com essa expressão? Gente, juro para vocês que eu descobri há pouco tempo. Não é pouco tempo, mas acho que de um ano para cá, não sabia o que era chá de cadeira. É ficar esperando, né? Então, você fica esperando lá muito tempo é tomar um chá de cadeira, que você fica lá sentadinho, né? Então, você tá na cadeira ali, então, vem daí. Só que não está exatamente no sentido próprio, né? Você não está tomando lá um chazinho de cadeira, que delícia essa cadeira, né? Então como não está, nós temos um sentido conotativo, né? Uma expressão, metafórica, o, o sentido real próprio, né? Foi deslocado. Vamos ver na próxima. Nas metrópoles, o trânsito é um pesadelo para grande parte dos motoristas e, ped e dos pedestres. E aí? Quando eu falo que algo é um pesadelo, poxa, na verdade, isso é um pouco, né? Você vai falar, nossa, não sei. Mas a gente vai ver nesse caso, né, que é um grande problema, né? É um grande problema, algo que não é resolvido. Nossa, é a mesma coisa que a gente falar, né? Nas metrópoles, o trânsito é uma grande dor de cabeça. Poxa, não é literalmente uma dor de cabeça, né? Não é literalmente um pesadelo, a não ser que a pessoa realmente né, esteja lá dormindo, está dormindo lá tranquila e de repente tem um pesadelo com o trânsito que ela pegou de manhã. Ela ficou tão traumatizada, né? Ficou na alma que aí quando ela foi dormir, foi sonhar, teve um pesadelo. Aí sim estaria no sentido próprio, no sentido denotativo do dicionário. A mesma coisa da dor de cabeça, né? Se você tá ali ouvindo tanta buzina, aí você começa a ter realmente uma dor de cabeça de tomar remédio aí sim você tem um sentido do dicionário, denotativo. Mas do contrário, né? se você está só usando uma expressão, aí ah, é um pesadelo, ah, é uma dor de cabeça. Então essas expressões vão ser no sentido né, conotativo, da conotação, no sentido figurado. Então vamos lá. Leia o texto. Deodoro, todo nos trinques, bate na porta de Dom Pedro II. Seu imperador deu fora que nós queremos tomar conta dessa buginganga. Mande vir os músicos. O imperador, borsejando responde: Pois não, meus filhos, não se vestem. Me deixem calçar as chinelas. Podem entrar à vontade. Só peço que não me bulam nas obras completas de Vitor Hugo. Ó, oh, pessoal, tem muitas coisas que a gente poderia comentar sobre o texto, mas vamos seguir para o que a questão pede. Com base na norma padrão da escrita da língua portuguesa. E suas variações linguísticas, marque a alternativa correta sobre o texto a seguir. Então, vamos lá, né? Nós temos aí um texto. Ela, ele ficou só em, em duas telas. Então, vamos lá. A expressão nos trinques corrobora o caráter erudito que assinala o estilo do poema. Pessoal, enquanto nós vamos falando sobre essa aí, eu já vou apagando aqui. É? Vou apagando isso. Mas... Gente, o que, que, é? Que, que é corroborar, né? ela é confirmar, certo, é nesse sentido aí. Então, vamos dizer, está certo, né, o que a o que a frase está nos dizendo? É um sentido esse nos trinques? Será que é um sentido? Vamos dizer, um sentido erudito. Gente, o que é erudito? Erudito é uma coisa assim da elite, certo? Erudito é realmente uma algo formal, tá? Então, o que, que vocês me dizem dessa expressão nos trinques? Nossa, a casa estava, limpei a casa, ficou brilhando, ficou nos trinques. Olha, gente, isso não é formal, certo? Isso é uma expressão, né, de, de outra situação, né? Não é uma situação, assim, não é da norma, padrão normal, certo? É de uma, de uma situação que você está descontraído, né? Nós vamos falar sobre isso aí, tá? Mas erudito, erudito, nós não podemos dizer. Só que o que, que é importante nesse tipo de questão? O importante é dominar o vocabulário que o enunciado e as alternativas trazem. Por quê? Porque se você vira para mim e fala assim, Lívia, mas eu não sabia o que era erudito. Então, não dava para resolver. né? Então, vamos ver aqui quais são as expressões que são utilizadas para colocar né, para a gente pensar. No que, que elas representam? Porque quando ela é utilizada em uma questão, normalmente várias questões utilizam isso aí. Erudito é o que? Você vai pensar em formal, tá? E por outro lado, nós vamos ter outras situações. Normal, ou seja, padrão, né? Formal, padrão. Aliás, padrão não. Eu vou colocar erudito. É algo culto, tá? É algo da elite. Vou colocar culto. Fica melhor. Então vamos lá. Depois. Corrobora erudito? Não. Né? Imagina né? o estilo do poema erudito, isso aí que nós lemos? Não. Depois. O uso do Dão foi para conferir maior nobreza ao imperador do Brasil. Olha, ele falou aqui: ó, uh, Dão Pedro II. Ele bate na porta de Dão Pedro. Será que Dão me dá uma maior ideia de nobreza? Não, é justamente o contrário, certo? Ele está sendo informal ao dizer dão, né? Ele está se aproximando da fala, tá? está né, corrompendo, vamos dizer assim, a escrita para aproximar aquilo né, do poema da fala, né, do cotidiano. Então, não tem essa questão de nobreza, não tem nada a ver aí. Agora, as duas grafias para a palavra imperador evidenciam e acentuam o tom coloquial e despojado do texto ó vamos pensar Que que é cadê o imperador imperador né imperador então primeiramente ele coloca aqui ó seu imperador seu imperador é a, a voz né é um travessão aqui isso aqui é um travessão gente ó então é uma fala certo o Deodoro vai falar lá, seu imperador deu fora. Então, nessa fala, ele usa dessa forma, sem o R com circunflexo no O. Depois ele vai usar ó, em outro momento o imperador bocejando responde. Então percebam que aqui é como se fosse um narrador, né? Não tem outra versão aqui, fala só o imperador responde. Então, ao colocar o R, né? Aqui, o que, que o autor está querendo enfatizar? Ele está querendo enfatizar o seguinte: eu não estou usando a forma imperador porque eu desconheço a língua, eu estou usando porque eu quero enfatizar que aquele personagem desconhece a língua. Ou seja, isso serve para evidenciar e acentuar o tom coloquial do texto, tá? A palavra imperador ela tem nas duas grafias, né? Na verdade, com uma incorreta, vamos dizer assim, segundo a norma padrão. E a outra correta, mas na verdade, gente, isso é uma questão de variação linguística, tá? A variação linguística pode ocorrer de diferentes maneiras. Ela pode ser por faixa etária, ela pode ser por região geográfica, né? Enfim, nós temos várias maneiras e é nada mais é do que as diferen os diferentes modos de falar, né? Nós não podemos dizer que estão errados, mas eles são inadequados ou adequados a um determinado contexto. No caso, né, o poema. Ele tinha essa intenção mesmo de ser, de ter esse tom coloquial e despojado. Mas eu gostaria de enfatizar para vocês que essa questão não é de literatura, tá? Essa questão está cobrando variação linguística, certo? Então vamos lá. Aí eu vou ter para vocês também o que que é coloquial, né? Que pode ser algo muito comum já para vocês, né, talvez, mas por via das dúvidas, eu vou só Reforçar aqui que coloquial indica informal, tá? Coloquial indica informal. Vamos lá. O uso do mi, né? No início do verso, expressa a obediência às regras ortodoxas da gramática. Primeiro, você vai falar assim, Lívia, o que, que é ortodoxa? Você tem uma igreja que é ortodoxa? Tem, né? Mas não é a igreja... Só que, é claro, né? tem uma relação... Porque, gente, ortodoxo, o que, que é isso? É que vem da tradição. Vou colocar aqui também. Aí, ó, mais uma, uma palavra que é importante, porque sem o conhecimento dela, você não poderia resolver, né? Você talvez ficaria aí na dúvida. Ortodoxo, vou colocar no masculino, é o que? Tradicional. Certo? Vamos dizer o mais correto, nesse sentido tradicional mesmo, padrão, tá? Então, será que o me no início do verso apresenta obediência? Vamos voltar onde que tá, ó. Aqui. Não se vestem, me deixem calçar as chinelas. Pessoal, tá no início do verso. A Lívia, será que tá no início da frase? Ó, não sei por quê porque não tem o um sinal de pontuação, não começa com letra maiúscula. Mas, de qualquer forma, vamos pensar que não se vestem é uma oração e não deixem me deixe encalçar as chinelas, é outra, tá? Então, na verdade, mesmo que seja uma frase ou não, né? Nós vamos pensar que não se deve começar uma oração, na verdade, vou colocar assim, não se começa oração com pronome oblíquo átono. É por isso que essa aí vai estar tá incorreta. Certo? Então, pensando nisso, só vai ter realmente uma correta, que é aquela que falou sobre o, a questão do coloquial, né? É o que a gente viu, tá? Então, e aí eu vou ressaltar outra coisa, né? Mesmo que não esteja após né, um ponto final, que seria o início da frase, mas depois de qualquer sinal de pontuação, tá? E você não vai usar o... mesmo se for uma vírgula, no caso, você não vai usar o pronome antes, certo? Você vai usar a ênclise, que é o pronome após o verbo. Então, a E, a D, na verdade, também está incorreta. Seguindo. Leia o texto. O órgão especial do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo... Caçou, na última quarta-feira, as milhares de liminares que obrigavam a Universidade de São Paulo, USP, a fornecer cápsulas de fosfoetalom... peraí, fosfoetanolamina, isso aí, a pacientes. Ainda bem que eu não faço, né, biologia, não tenho nada da saúde. Enfim, a palavra que melhor substitui aqui se encontra sublinhada é... Aí nós temos restaurou, restabeleceu, repôs e revogou. Ó... A palavra aí que nós temos sublinhada é caçou, mas o que é importante também? É caçou com dois S. Por quê? Porque nós temos duas, duas grafias e dois sentidos, né, para isso. Lívia, mas isso aqui não tem nada a ver com a questão. Tudo bem, mas eu estou reforçando para você não errar na hora de escrever e não errar quando a questão pedir, porque isso é, é necessário também saber. E esse caçar, eu já vou dar a resposta aí, ó. É no sentido de revogar. Tá? Porque caçar, assim, é anular, certo? Que é a mesma coisa que revogar, vou colocar assim, anular também. Então, você vai caçar com dois S um mandato de alguém, por exemplo. Né? A pessoa tem o direito de representar o povo até determinado momento. E aí, quando você caça o mandato, né? que é esse direito de representação por determinado período, então ela perde esse direito, ela... Né? e esse bloqueio né? ela, ela é uma revogação, você anulou aquele direito que ela tinha ganhado né? numa eleição alguma coisa assim, tá? Então, esse caçou é para isso. E existe outro caçou, né? Que vem de, de perseguir. Quer é Cadê? Isso. De perseguir, tá? Então, um animal, né? Você persegue um animal. Perseguir e capturar eu só estou falando isso, gente, porque tem questão que pede essas, essas relações né, de palavras com escritas ou pronúncias parecidas, mas com sentidos diferentes. Isso aqui, na verdade, é chamado de parônimo, tá? É um parônimo, vou até colocar aqui. Que é essa questão, né? Elas são semelhantes, mas o sentido é, é diferente. Então eu vou colocar, aliás, vou escrever de, de vermelho mesmo. Que é diferente também, gente, dos homônimos. Tá? Homônimos são quando eles têm ou a escrita né, exatamente igual ou a pronúncia exatamente igual, os dois, mas são, tem sentidos diferentes também. Aqui não vai ser uma escrita igual, uma pronúncia às vezes igual, né? É parecido, parecido. Então, mas vamos lá. Caçou, então, é revogar. Todas as outras têm um sentido totalmente oposto, né? Restaurar, restabelecer, repor. Não tem a ver, porque isso tudo né, tem um sentido positivo, né? Colocar de novo e revogar é colocar para trás, né? Ignorar anular. Depois leia. Respeite os limites do bebê nos ensaios de recém-nascidos. Veja dicas sobre segurança. Então, esse título aí tá sublinhado. E vamos lá. É adaptada também porque eu peguei um trecho, tá? Mas tinha um texto lá enorme que não cabe aqui colocar esse texto enorme, porque senão nós precisaríamos de muito telão para passar o texto. Então vamos lá. Os chamados ensaios newborn, que mostram os bebês em seus primeiros dias de vida em poses bem flexíveis, já se popularizaram no Brasil. Já há até mães que realizam chás com cotas para a futura aquisição do álbum fotográfico do recém-nascido. Só que os pais precisam estar atentos à formação e à experiência do fotógrafo. É que esse tipo de ensaio requer conhecimento não só da técnica fotográfica, como também da anatomia e fisiologia do bebê. Bom, questão. Conforme o primeiro e segundo parágrafos do texto, os responsáveis. Então, gente, é lógico, né? Como já falou para nós, a questão já deu assim de graça onde que tá aquela informação que nós vamos né, aquela informação de que nós vamos precisar, né? Porque quem precisa precisa de alguma coisa, então eu não deveria falar a informação que nós vamos precisar, mas a informação de que nós vamos precisar. Hã? Então fica ligado aí na regência. Vamos lá. Enfim, como eu já voltando, né, para o raciocínio, como eu disse, né, que está no primeiro e segundo parágrafos, eu justamente peguei, né, o primeiro e aqui o segundo parágrafos, tá? Depois, os responsáveis. Primeiro, gente, nós temos que saber relacionar o que o que enunciado quer dizer aos termos utilizados na no, no texto. Então, aqui falou os responsáveis. Quem são os responsáveis? Vocês acham que são os pais ou vocês acham que são os fotógrafos? Pessoal, nesse caso, fiquem atentos, porque os responsáveis, né, a gente vou falar os pais ou responsáveis, são os responsáveis pela criança, tá? Não, ah, você vai falar, não, mas o fotógrafo é responsável é, pelo trabalho prestado, né? Pelas fotos. Tudo bem, mas nesse caso a gente tem que relacionar responsáveis a pais, tá? Pre, é, predomina esse sentido. Depois, esses pais, né? No caso, os responsáveis, os pais, devem estar acautelados à formação do fotógrafo? Lívia, não sei o que é acautelados. Meu Deus, vou morrer que eu não sei. Olha mesmo que hum, hum, as questões apresentem palavras que você desconhece o que é muito comum porque normalmente é, ao, várias questões elas são feitas justamente para testar né, o seu conhecimento o vocabular, né que é a sua o domínio do léxico ou seja das palavras da língua você tem que mostrar que você é um conhecedor das palavras que você entende né vários tipos de palavras uma grande variedade mas o que, que eu vou dizer aqui? Preste atenção, mesmo se você nunca viu a palavra cautelado na sua vida, tenta raciocinar pelo radical. O radical seria aquela parte, né? Mais do meizinho, não sei, da palavra ali, que tem aquele sentido, vamos dizer, é a pedra bruta, tá? A, a original. É a partir do radical né, que se formam as outras palavras. Você coloca as desinências, você coloca sufixo, você coloca prefixo, você muda, mexe com a palavra, mas o radical é o que dá origem a ela. Então pensa assim: será qual palavra será que deu origem à palavra acautelado? Né? Vamos tentar pensar com o que, que ela parece. Olha, nós temos aí uma cautela, tá? A cautelado é quem tem cautela. Então, eu vou colocar só uma dica aqui, ó. Vou colocar aqui, ó, dicas também. Eu coloquei aqui, vou colocar dicas de azul, então. Então, fique atento, atente para os radicais para você saber, né, interpretar, entender as palavras mesmo que você nunca tenha tido contato com elas na sua vida, tá? E assim você vai aí poder garantir mais questões, porque quando se tratar de interpretação de texto, e pode ter certeza de que interpretação de texto é muito cobrada também, tá? Cai muito, certo? Você vai ter que ser capaz de ver isso aí, porque as alternativas vão querer confundir, vão querer colocar um vocabulário né, vamos dizer, incomum, né, que a gente não vê todo dia no cotidiano, mas sabendo radical dá para ter uma noção porque cautela é cuidado. Né? Então, será que os pais devem estar acautelados, devem ter cuidado né, com a formação né, do, do fotógrafo? Vamos ver o que, que o texto falou aqui ó. Só que os pais só que os pais precisam estar atentos a formação e experiência do fotógrafo. Será que é a mesma coisa? Né? Os responsáveis devem estar acautelados à formação ou os pais devem estar atentos à formação. Transmitir a mesma mensagem? Transmitir, tá? Acautelado e atento né, tem o mesmo sentido. Então, nós vamos seguir com toda paz no coração, sabendo que a A é a resposta correta. Mas é claro que a gente, é né, muito importante analisar todas as alternativas. Então, vamos para a segunda. Levam em conta a inflexibilidade das poses do bebê? Gente, olha, nós estamos falando dos pais. Será que os pais acham que os bebês são inflexíveis, né? Que eles são rígidos? Olha, presta atenção. Já falou aqui, ó. Mostram os bebês em seus primeiros dias em poses flexíveis, bem flexíveis ainda. Ainda tem um advérbio de intensidade, aí, Bem flexíveis. Então, inflexibilidade não tem a ver. Então, a B está errada. Depois, eu tenho: ignoram a experiência do profissional em fotografia? Olha, eu acho que algumas pessoas poderiam ter interpretado assim, né? Talvez porque aqui você fala, né? Devem ter cuidado, cautela com a formação do fotógrafo. E o outro fala: ignoram a experiência profissional né, em fotografia. A pessoa poderia pensar que uma coisa está muito próxima da outra, mas nós entramos em, uma, um, em um ponto muito importante, que é você não pode supor nada, tá? Não faça suposições, não levante hipóteses que não estejam no texto, certo? O texto diz alguma coisa, certo? não fiquem pensando assim, ah, o que será que o autor quis dizer? Não, tá? O que o autor quis dizer não importa, nós já passamos desse momento. Tá? A língua, os professores de língua portuguesa, quem elabora as provas, eles já consideram o seguinte: o texto diz. O texto, por si só, ele diz alguma coisa. Tá? Não é o autor que pensou que tinha a intenção. Então, interpretação de texto, gente, é uma coisa muito mais objetiva do que você pode pensar. Tá? Não fala assim, a interpretação de texto é impossível. Interpretação de texto eu não sei fazer, porque não tem nada a ver, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Gente, é lógica tá é lógica, é prática, claro, você tem que praticar para você pegar o negócio. E é para isso que você tá aqui, é para isso que você tá no revisaça, para ver as questões, para ver como que você deve raciocinar, tá? Mas eu tenho certeza de que você vai levar isso para sua vida. Interpretação de texto não é no chute que se resolve, tá? Tem uma lógica, tem um raciocínio, é isso que nós estamos estudando aqui, tá? Visão, galera. Então, voltando. Ignoram a experiência do profissional. Nós estávamos aí. Será que eles ignoram? Porque só falou assim, ó. Os pais precisam estar atentos à formação. Aí você vai me falar, Lívia? Mas se tá dando essa dica aí, essa indireta, né, para os pais falando assim, ah, os pais devem estar atentos. Então eu acho que tá falando aí que os pais não estão atentos. Eu acho que eles estão ignorando, né, a formação dos fotógrafos. Tudo bem, você achou isso, mas isso não tá no texto. Tá? Aqui não falou que os pais ignoram, aqui não falou que os pais não têm consciência, né? que os pais não sabem, não procuram saber. Isso seria uma generalização, isso seria uma dedução sua. A partir do que está aqui, você deduziu, você foi além do texto. Mas nós temos que pensar primeiro no que o texto está dizendo. Ele está dizendo que precisa ter atenção, não está dizendo que não tem, só está enfatizando a necessidade. Né? Talvez eles tenham atenção, né? só está dizendo que é necessária mesmo. Então, a ah, está correta, e essa né, de ignorar não poderia estar correta. Depois, devem estar destituídos das técnicas fotográficas. Pessoal, não, né? Primeiro, os pais, aliás, não faz muito sentido, na verdade, porque nós estamos falando dos pais, o que, é que os pais têm a ver com técnica fotográfica, meu Deus do céu? Nada, tá? E mesmo se fosse os fotógrafos, se você tivesse interpretado responsáveis como fotógrafos, não, Olivia, eu achei que responsáveis eram os responsáveis pela foto, achei que era fotógrafo. Então, agora os fotógrafos devem estar destituídos, né? Sem técnicas fotográficas, então, também não tem sentido, né? Claro que o fotógrafo como profissional tem que ter essas técnicas, né, para exercer sua profissão mesmo. Então, de qualquer jeito, é A é A e acabou. Ó. Oh. Questão 8. Considere o trecho. Marcada por profissionais extremamente pragmáticos, a safra dos X reúne executivos cujas ações são orientadas pelo senso de oportunidade. São ágeis no aprendizado e bons empregados, daquele tipo que alguns segmentos merecem o chamamento de pé de bois. Não é à toa, eles têm como foco construir uma carreira sólida. Para isso, dedicam-se ao trabalho e ao crescimento econômico, acumulam riquezas, planejam suas previdências, em grande parte por temer que seu futuro fique a mercê de incertezas econômicas que abalaram a vida daqueles que foram seus exemplos. Ó, oh, tudo bem, nós temos todo esse texto aí, que é apenas uma partezinha, um parágrafozinho do do outro do, do texto que aqui está escrito o texto 2, mas eu captei essa parte para colocar aqui, porque ela, que era a necessária, né? Só ela seria a necessária para resolver a questão. E isso que eu fiz aqui também é uma técnica para você, que você vai fazer no dia da sua prova, que é, vou dar uma, essa dica aqui, excelente, ó. Além de atentar para os radicais das palavras que você não conhece, que mais você vai fazer aí para te ajudar, né? Não para me ajudar, para te ajudar. Você vai pensar em achar, vou colocar três passos, tá? Vou colocar três passos quando te pede, né? O significado de alguma expressão no texto. Porque Quando te pede no texto, aqui ó, no contexto em que foi empregada, quando a questão fala assim, você não pode ignorar essa expressãozinha aí, porque ela é chave, tá? O que, que eu quero dizer? Não adianta você falar assim, a ah, pé de bois. Ah, eu acho que pé de bois significa. Não sei, deve ser, significa sacrifício ao trabalho, porque, né, o pé do boi, poxa, tanto peso do boi, eu acho que é sacrificante, né, o pé, tal, sustentar esse peso. Enfim, de qualquer jeito você vai se enganar se você usar esse raciocínio de pegar ele descontextualizado, tá? A questão já tá te mandando pegar no contexto, então não seja teimoso, volta no texto, procura a expressão, tá? Então a primeira dica é essa, procure... A expressão no texto. Tá? Eu vou colocar aqui, ó. Procure a expressão no texto. Eu falo isso porque muitas questões podem pedir expressão ou palavra. Depois de, de achar, né? Quando você encontrar, o que mais você vai fazer, né? Oh, poxa, ele achei, né? Destaquei, sei lá como. Cadê o que trem ali do pé de bois? Aí o que você vai fazer? Você vai isolar aquele parágrafo, tá? Então você vai ler, considerar aquele parágrafo, por quê? Porque aí, esse parágrafo é o contexto. Então eu vou colocar: leia o parágrafo, parágrafo em que ela tá, né? O parágrafo em que ela está. Vamos lá. Não precisa ler o texto inteiro de novo, né? Claro, você não tem nem o tempo para isso. Então é por isso que eu estou falando. Mas também não leia só a frase, porque às vezes só a frase não é o suficiente. Então já tô dando essa dica. Pega o parágrafo em que a expressão tá, a expressão pedida né, no enunciado, e aí, a partir disso, você vai descobrir né, qual é o sentido. E depois, sabe o que você pode fazer? Que é uma boa ideia? Você vai pegar as palavras-chave daquele parágrafo. E destacar, circular, por exemplo, né? Eu vou colocar assim: destaque as palavras-chave, porque aí você vai aprender, né? Perceber qual é o, o sentido que predomina ali, as palavras-chave. Então, e já fique focado, tá? O plural de palavras-chave é palavras-chave, tá? Então, tudo aqui você pode ficar ligado para aprender. Vamos lá. Então, aqui está falando da geração que merece o chamamento de pé de bois. E nós estamos falando de trabalhadores, né? Depois, não é à toa que eles são chamados de pé de bois. Porque eles têm como foco construir uma carreira sólida, tá? Construir uma carreira sólida. Eu poderia pensar aqui, ó. Quando eu ó, falo, ó, construir algo sólido. Para isso, dedicam-se ao trabalho, depois ao crescimento econômico, acumulam riquezas, planejam a previdência. Então, gente, eu peguei o contexto né, em que estava a expressão pé de bois e fui analisar. Na verdade, esse aí era o parágrafo, né, mas nós já tínhamos lido, nós né, já tínhamos lido e eu peguei o que estava mais próximo mesmo. E aí a gente poderia pensar também em crescimento, certo? Porque indica todo esse empenho que eles que eles fazem que eles se esforçam para fazer então olha se eu, eu disse aqui ó peguei o contexto achei a palavra peguei o contexto destaquei as palavras importantes construir sólida dedicam-se trabalho e o crescimento né que isso que eu considerei importante aí eu olho, eu olho ó, tem um perfil diferenciado gente nós vimos alguma coisa sobre perfil diferenciado não tá não falou assim nós eles são né, dá para distingui-los de todos os outros, né, eles são realmente diferenciados, não, não disse isso, né, como nós dissemos, né, não tem como você supor, tá? não levante hipóteses, tá, isso aqui não é aula para ser detetive, você vai falar, nossa, mas eu imaginei, né, não, tá, isso não falou, não é, sacrifício ao trabalho, gente, falou alguma coisa de sacrifício de pena, de dureza de, sabe, de uma coisa assim, pena de penoso mesmo né, de, enfim não falou aquele né, aquele trabalho sacrificante não teve essa ideia, não teve essa noção, então nós não vamos pensar nessa aqui também dedicação ao trabalho, poxa falou de dedicação, qual das palavras eu tinha destacado, olha construir, sólida, dedicam-se ao trabalho olha o dedicam-se né? Então dedicação, tudo a ver com o que eu quero. Depois apreço a valores da vida. Esse aí viajou total, né? Como assim valores da vida? Não, não tem, não falou nada sobre isso. Então vamos lá para nove. Olha, o texto a seguir é um fragmento do romance A Menina Morta de 1954, em que se vê o escravo José Carapina a termina, terminar de fazer o pequeno caixão da Sinhazinha. Vamos lá. Estava pronto o pequeno esquife e a mucama poderia vir agora para esconder as tábuas debaixo do cetim tão bonito, com os reflexos prateados e azuis. Contudo, era preciso levá-lo. E o carpinteiro colocou-o sobre os ombros, como se fosse uma cruz, e atravessou o um grande quadrado muito curvo, penosamente, esmagado pelo peso enorme acima de suas forças. Então, Vamos lá ver quais são as alternativas. Marca a alternativa que completa a se sentença a seguir. Então, né, tem uma frase, vamos ver o que, que completa. O romancista aborda a dor do escravo, que tinha muita dedicação à menina morta. A linguagem conotativa expressa tal sofrimento. Ao... Gente, o que, que é a linguagem conotativa que nós falamos agora há pouco? Né, já apagou, né, não tá aqui mais. Mas a linguagem conotativa não era aquela do sentido figurado? Né, que lembram a metáfora, então vamos lá, não é no sentido próprio, não é do dicionário, não é literal, é no sentido né, metafórico, literário, é no sentido figurado. Então vamos lá, a linguagem conotativa. Olha, o que, que expressa né, essa dedicação a que ele tinha à menina morta? que Como representa, né, por exemplo, essa dor da perda né, de quando ela morreu? É evidenciar a habilidade com que o Carapina fez o esquife. Olha, gente, Carapina devia estar até em letra maiúscula, né? Porque é o nome dele, José Carapina. Mas enfim, a habilidade dele, será que ela foi evidenciada? Só falou assim: estava pronto o pequeno esquife. Não foi evidenciada, não teve foco nessa habilidade de fazer, e mesmo se tivesse, o que, que tem a ver a habilidade de fazer o caixãozinho, porque o esquife é um pequeno caixãozinho. O que, que tinha a ver isso, né, pelo amor de Deus, com a dor né, de, de ele ter feito isso? Né? Não seria uma relação muito remota, nós não estamos aqui para levantar hipóteses, nós queremos a alternativa correta. Então, passemos. Acentuar a grande dimensão do espaço percorrido pelo escravo? Então, acentuar a grande dimensão do espaço percorrido. Vamos voltar. Ó, contudo, era preciso levá-lo. E o carpinteiro colocou sobre os ombros como se fosse uma cruz e atravessou atravessou o grande quadrado. Então vamos lá. Ah, você falou assim, Lívia, mas o quadrado que ele atravessou era muito grande. Então eu acho que pode ser essa aí. Tá bom, mas vai, vamos devagar com a Andor, que o Santo é de barro. Ó, essa aqui é um pouquinho melhor do que a outra, mas a gente tem que ler todas as alternativas porque. Ela não é a melhor de todas, elas não é a que se encaixa melhor. Então, vamos fazer com certeza. Tratar o peso do caixão como acima das forças do carpinteiro. Vamos ver se teve isso aí, ó. Falou, olha. Contudo, era preciso levá-lo, o carpinteiro colocou sobre os ombros, como se fosse uma cruz. Gente, olha só a ênfase. Como se fosse uma cruz. Pensa como uma cruz é pesada. Ó, oh, e atravessou o um grande quadrado, né, tudo bem, muito curvo, né, ele estava curvo pelo peso, tá, penosamente, penoso, né, sacrificante, esmagado pelo peso enorme, acima de suas forças. Pessoal, pensa aí, era um, era um carpinteiro, né, era um, um escravo que mexia com, com madeira, né, ele faz, fez o caixão. Então você imagina o que que representava para esse homem adulto que fez construir o próprio caixão, então você imagina a força dele para levar uma menininha que tinha morrido, né? Será que ela era literalmente acima da sua da capacidade dele? Não era, tá? Ela, ela era metaforicamente acima das suas forças. Porque Na verdade, o peso era da perda, o peso não era do caixão, tá? Então aí quando nós vemos essa aqui, ó, Tratar o peso do caixão acima das forças do carpinteiro é através daí que existe a ênfase, né, de como era difícil essa tarefa por causa da dor que ele havia sentido, da dedicação que ele tinha com essa sinhazinha. Então, nós vamos pensar que esse é o correto, tá? Depois, dissimular a crueza das tábuas com os ornatos de cetim. Olha, esses ornatos são os ornamentos, né, os enfeites. Então, tá. Usou o cetinho lá para embrulhar, o caixão, etc. Usou. Tudo bem, a mucama veio lá e usou, enfeitou. Mas isso não tem a ver, né, com a dor que ele estava sentindo. Então, é claro que a D também não responde à nossa pergunta. Depois nós temos o 10. Considere o fragmento. Transformar o pensamento em ideia. Usar. Tá, nós temos só isso aí. Ó. O pensamento destacado acima só pode ser comprovado na alternativa. Olha, gente, isso tinha também, né, um, um contexto aí, mas seria possível, né, perceber o que a questão queria através das relações de sentido disso aqui com as outras alternativas. Ó, oh, quando você, quando for pedido, né, o pensamento pode ser comprovado ou pode está relacionada a alguma coisa. Vamos pensar em sinônimos, tá? Não existem sinônimos perfeitos na língua portuguesa, né? E nas outras também não, né? A, a gente sabe que existem algumas, existem nuances de sentido, algumas mudanças assim. Mas de qualquer jeito, vamos pensar assim: transformar, transformar. Você lembra de quê? Mudança, né? Você transforma, você muda, você altera, tá? Depois, ousar. O que é ousadia, gente? O que é ousar, né? ousar não é assim tentar, não é arriscar. Então você pensa sempre em algo novo, tá? Você transforma, você muda, você arrisca, você é, altera, você tenta. É sempre algo novo, é inovação. Então vamos ver se alguma dessas questões, dessas alternativas, vai nos remeter a uma possibilidade né, de é, mudança, de inovação. Olha. Algumas empresas persistem no modelo passado. Poxa, preste atenção. Se eu estou falando de transformar e aqui eu estou falando de persistir no passado, é o contrário do que eu estou buscando, né? Então, tem que ver essa relação de sentido. Então, errada. O mundo de hoje é um grande desafio. Lívia, não tem certeza. Olha, a gente poderia sim fazer uma relação, né? Porque diante de um desafio, o que, é que você precisa fazer? Ousar. Você precisa arriscar, você precisa tentar, você precisa transformar, né? diante das necessidades, dos obstáculos, dos desafios, que você muda, que você se transforma. Mas não sei, né? vamos da mesma forma como nós fizemos com a outra, vamos ver se existe uma outra mais adequada. Então, vamos lá. A geração de acima de 40 anos é formada por consumidores mais tradicionalistas. Pessoal, o que é tradicional? Não é aquilo que, vamos dizer, não está muito disposto a mudar, né? Tradicional é aquilo que se mantém, é aquilo que permanece. É totalmente o oposto daquilo de transformar, de ousar, né? Então, isso aqui também é o oposto ao que a gente queria. Depois, quando se fala de hábito de consumo, é preciso de falar do consumidor. Gente, novamente, o que é hábito? Hábito é algo que se repete, algo que sempre existe. Então, aqui nós vamos pensar também em algo estático, não é uma mudança. Dessa forma, mesmo que talvez à primeira vista não tenha ficado muito clara essa relação, mas sim, né, diante das nossas opções, o mundo ser um grande desafio é o que se relaciona mesmo com essa questão da transformação e da ousadia, tá? porque o desafio provoca isso. Mas é claro né, que seria olhando todas as opções que a gente teria realmente a certeza. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham curtido muito esse revisaço, que vocês continuem pegando pesado aí nesses últimos dias, foquem muito no seu concurso, tá? Foquem no seu objetivo, porque o importante, gente, para passar em concurso é ter visão.